Bom dia, que Deus os abençoe e vai abençoar. E vocês vão sair daqui hoje com a sua vida completamente transformada, porque o nosso Senhor está aqui. E se Ele está aqui, então você não pode sair do mesmo jeito que entrou. É ou não é verdade? Sim ou não? Se o nosso Senhor está aqui, então os doentes serão curados, os oprimidos serão libertos e o Espírito Santo será derramado, porque o nosso Senhor disse essas palavras: vinde a mim, leiam comigo, vinde a mim todos os que estais cansados e oprimidos, e eu vos aliviarei. Quem é que dá o alívio para as nossas dores? Jesus, eu vos aliviarei. Amém, pessoal? Qual tem sido a sua dor? Qual tem sido o seu sofrimento? Quais os problemas que têm afligido a sua alma? Jesus te trouxe aqui hoje. Você não veio aqui simplesmente porque teve vontade de vir, mas o Senhor Jesus te trouxe aqui hoje para te abençoar. Amém? Então, pegue a sua garrafinha com água primeiro, que eu quero consagrar para que você venha participar. Depois, nós vamos determinar a sua cura e a sua libertação. Se o seu problema é físico, é uma doença física, você será livre dessa doença, dessa dor. Se o seu problema é na alma, é uma angústia, uma tristeza, é uma amargura, seja o que for, Jesus é o médico que cura o corpo, mas também é especialista em curar a alma ferida, a alma depressiva e amargurada. Então, levante essa garrafa com água para Deus. Senhor, nosso Deus e Pai, glorificado, santificado seja o teu nome nesta manhã e todos os dias, porque o Senhor é Deus e não há outro além de ti. Agora, eu quero pedir ao Senhor que o poder do teu Espírito seja colocado nessa água e vai se cumprir a tua palavra. O Senhor não disse, o Senhor não chamou os oprimidos, os aflitos, e o Senhor disse: vinde a mim, que eu vos aliviarei. Então, Senhor, essas pessoas vieram aqui hoje a ti. Elas vieram com seus problemas, com as suas aflições, com as suas dores, com as suas amarguras, com os seus problemas, sejam eles físicos ou na alma, e vieram em busca de uma solução. E elas vão sair daqui hoje livres, porque o Senhor está aqui. E ninguém pode sair da mesma forma. Há pessoas agora em casa que estão doentes. Há outros que estão nos hospitais, nos presídios. Há pessoas aflitas, há pessoas angustiadas que precisam, Senhor, neste momento, do toque das tuas mãos para que tenham paz e sejam libertos. Então, eu te peço, consagra essa água. Está ungida, está abençoada, cada gota está consagrada pelo poder do Espírito Santo. Agora, beba um pouquinho dessa água. Beba com toda a sua fé. Um pouquinho. Deixa aí agora essa água na sua cadeira. Deixa aí. Pronto. Agora, faça o seguinte. Levante suas mãos para Deus. Em o nome do Senhor Jesus, sejam essas mãos abençoadas. Suas mãos estão consagradas pelo Espírito Santo. Coloque as mãos sobre o local da dor. Se o seu problema é na alma, coloque as mãos agora sobre o seu coração. Feche os seus olhos. Pode abaixar as suas mãos. Feche os seus olhos. Em o nome do Senhor Jesus, o poder do Espírito Santo vai entrar no seu corpo agora para remover esse mal, para tirar esse problema que aflige a sua alma. O mal que atormenta essa pessoa, o espírito de opressão, de depressão, de amargura, de angústia, de dor, de desespero, de sofrimento. O espírito que nesse período agora de carnaval destrói vidas, destrói famílias, causa o desespero, coloca pensamentos de suicídio, em o nome do Senhor Jesus, agora deixe a vida dessas pessoas. Toda escravidão de vícios, toda escravidão de doenças,
desapareça agora, sai dessa criatura. Você, cancro que está aí nesse corpo, saia desse corpo, cancro. A doença no sangue, sai do sangue dessa pessoa. Caroços, miomas, quistos, desapareçam agora deste corpo. Doenças que para a medicina não tem cura, saiam dessa criatura agora. Dores pelo corpo, dores de cabeça, dores nos ossos, problemas pulmonares, no estômago, intestino, cancro no útero, seja onde for, onde quer que esteja esse cancro, essa doença, eu te repreendo agora, espírito de dor, espírito de enfermidade, de sofrimento, eu te dou uma ordem agora. Saia desta criatura com toda a sua fé. Diga assim: em nome do Senhor Jesus, eu não aceito esse mal na minha vida. Diga: doença, o meu corpo não é para você. Você não pode ficar na minha vida. Eu te rejeito e eu te dou uma ordem. Agora, todo mal, em nome do Senhor Jesus, saia da minha vida. Estenda as suas mãos para o nome que está aqui no altar. Qual é o nome que está no altar? Esse nome te dá saúde. Sejam curados agora. Em o nome do Senhor Jesus, receba saúde para o seu corpo. Você que está aqui, você que está em casa, em um hospital, receba a cura. E agora, o seu corpo que estava tomado por uma doença, por um cancro, seja qual for a doença, a enfermidade, receba agora a cura, a saúde, a libertação. Sejam livres, sejam curados, sejam libertos. Você está livre agora, livre da opressão, livre da angústia, livre da depressão, da ansiedade, da dor no corpo, da dor na sua alma. Sejam curados, sejam livres agora, em o nome do Senhor Jesus, na autoridade do Espírito Santo. Vocês estão curados, vocês estão livres agora, vocês estão libertos agora. E quem crê, diga graças a Deus. Amém? Que seja feito conforme a sua fé. A sua fé te curou, a sua fé te libertou agora, neste momento. Amém? Você crê? Quem crê? Então você está livre em o nome do Senhor Jesus. Pode fazer o exame. Quem vinha fazendo tratamentos para um problema sério de saúde, se você crê, pode fazer os exames, porque vai ser comprovado o que o Espírito Santo fez agora no seu corpo. Você está curado agora. Você está livre agora, em nome do Senhor Jesus. Graças a Deus. Agora, eu quero convidá-los a orar pela família. Nós estamos nesse período de carnaval. E o que que acontece nessa época? As pessoas abrem as portas, elas não sabem, mas elas abrem as portas para a entrada de espíritos malignos, de forças malignas. Espíritos que atuam nesse período, causando mortes, separação, destruição de famílias, doenças que são transmitidas, doenças sexualmente transmissíveis, que muitos são acometidos desses males, tragédias, brigas, violência, drogas, é ou não é verdade? Então, esse é um período que o inferno trabalha com toda a força. Só para vocês terem ideia, nos lugares que os espíritos são invocados, nesse período, esses lugares fecham. Por quê? Porque os espíritos malignos vão para as ruas, para os lugares em que as pessoas estão lá a festejar, a dançar, a pular, enfim. Então, é um período realmente em que o mal atua com toda a força. Por isso, na hora de orar pela sua família, ore e peça o Espírito Santo que guarde, que proteja, que não deixe nenhum mal tocar na sua família. Mesmo que você diga assim: olha, seu bispo,
Graças a Deus, não creio nessas coisas, nem ninguém da minha família vai. Mas os espíritos malignos agem na mesma. O que nós temos que fazer é colocar nossa família no abrigo de Deus, no esconderijo do Altíssimo. Ao fazer a sua oração, ore com toda a sua fé. E olha, importante, é importante falar os nomes dos seus familiares para Jesus. Senhor, o meu marido, o fulano, Senhor, o meu filho, peça ao Senhor Jesus, porque Ele ouve a sua oração. Amém? Feche os seus olhos. Ore pela sua casa, ore pela sua família. Ó Senhor, nosso Deus e Pai, está escrito na Tua palavra, e nós cremos naquilo que está escrito. Crê no Senhor Jesus Cristo e serás salvo, tu e a tua casa. Nós vivemos, estamos, Senhor, num período de trevas nesse mundo, em que as forças malignas atuam com toda força para arrasar, para devastar as famílias. Quantas pessoas estão agora no hospital? Quantas sofreram um acidente? Quantas estão ligadas a aparelhos? Ó Espírito Santo, nós oramos para que o Senhor venha agora tocar em cada pessoa da nossa família. Toca, Senhor, no marido, toca no filho, na filha, no filho que está perdido nas drogas, na filha, meu Deus, que está perdida nesse mundo, distante de Ti, o marido alcoólico, filho viciado em drogas. Os problemas têm assolado as famílias. Quantas mortes, quanta violência, quantos acidentes nas estradas. Meu Deus, guarda a nossa família. Livra, Senhor, porque o mal tem trabalhado com toda a força. Mas enquanto o mal trabalha, nós também clamamos a Ti, para que o Senhor venha guardar e proteger, porque aquele que habita no esconderijo do Altíssimo e descansa, a sombra do Onipotente descansará. Nós temos a proteção, o descanso, nós temos a proteção do Senhor para nós e para a nossa família. Ó Senhor, cada pessoa apresentada e representada por essas fotos, onde quer que elas estejam, que o Senhor as abençoe, que o Senhor as alcance, que o Senhor Espírito Santo visite a cada uma delas e abençoe, meu Senhor, a cada uma, e faça acontecer o milagre, e abençoe as famílias, os casais, Senhor, o marido e a sua esposa. Eu oro pelos casais, peço que o Senhor abençoe os casamentos, que o Senhor guarde, não deixe que o mal venha entrar nesta casa para causar a destruição da família, mas abençoe os pais que estão aqui, os pais que oram pelos seus filhos, os filhos que oram pelos seus pais. Eu peço que haja agora a proteção, a salvação, que o Senhor proteja e abençoe a todas as famílias, que aconteça agora, agora mesmo, a cura daquele que está lá no leito de dor, aquela pessoa que está agora no hospital, que está agora no lar de idosos, e acompanhe essa oração, aquela pessoa que está em cima de uma cama e mal consegue se mover, mas ela recebe agora esta oração. Então, Espírito Santo, que o Teu poder entre no corpo dela que está cansado, que está doente, na alma dela que está triste, Senhor, para trazer vida, para trazer paz. Sejam as famílias restauradas, os casamentos restaurados, sejam os filhos abençoados. Nós entregamos nas Tuas mãos, embora essa pessoa não esteja aqui fisicamente, o marido ou o filho, mas as fotos são apresentadas a Ti. Um dia, essa pessoa também vai estar na Tua casa para Te buscar, meu Pai. Essa é a nossa fé, e nós Te agradecemos, porque cremos que o Senhor ouviu e atendeu a nossa oração. Nós Te agradecemos, em o nome do nosso Senhor Jesus, e que haja salvação nesta casa. Como o Senhor disse para Zaqueu,
Hoje houve salvação nesta casa, pois este também é filho de Abraão. Que haja salvação nesta família. E os que creem, digam amém. E graças a Deus. Amém? Graças a Deus. Tome assento, por favor. Graças a Deus. Deus ouviu a nossa oração. Você crê nisso? Crê que Deus escutou a nossa voz? Amém. Ele ouve, ele atende a oração sincera, a oração verdadeira. Agora, preste bastante atenção, por favor. Escute bem. O mesmo Deus que cura, que abençoa a família, também tem o prazer de abençoar os seus filhos, para que os seus filhos tenham o melhor dessa terra. Conforme ele próprio disse, se quiserdes e me ouvirdes, comereis o quê? O melhor desta terra. Os que aqui são pais, os pais que aqui estão. Quem tem filhos aí? Como é que você quer que os seus filhos vivam? Você não quer o melhor para eles? Quer ou não quer? Sim ou não? Claro, você quer o melhor, a mãe, o pai quer o melhor para os seus filhos. Quer que o filho tenha paz, tenha saúde, tenha vida. Ora, imagina, se nós que somos homens, falhos, pecadores, queremos o melhor para os nossos filhos, imagina o nosso Deus. E ele nos dá a oportunidade de nós podermos servi-lo como demonstração da nossa fé e da nossa confiança nele. Todas as vezes que nós pegamos uma oferta para oferecer a Deus, nós temos que ter a seguinte consciência. Se eu tenho uma semente para plantar, quem criou a semente foi Deus. Ou seja, primeiro, Deus dá para nós, para depois nós oferecermos a ele. Então, tudo vem das mãos dele. Primeiro vem dele, para que depois nós possamos servi-lo. Então, é isso que nós vamos fazer agora. Você que crê nisso, você que crê naquela palavra que Jesus diz, preste atenção, por favor. Você que crê naquela palavra que Jesus disse, dai e ser-vos-á dado. Então, hoje, eu vou convidá-los a vir ao altar de Deus, ao altar para colocar sobre ele a sua semente, para colocar as suas primícias, para colocar suas ofertas para Deus. Mas olha, com prazer e com alegria, porque está escrito que Deus ama quem dá com alegria. Amém? Você tem prazer de servir a Deus? Saiba que quando você o serve com alegria, ele te abençoa, abençoa o trabalho das suas mãos. Então, pegue suas primícias, pegue para ele a sua oferta, aquilo que você tem para oferecê-lo. Fique de pé aí no seu lugar, por favor. Nós vamos servir ao nosso Senhor agora. Graças a Deus. Muito bem. Depois que nós apresentarmos essas ofertas a Deus, vocês virão ao altar e vão colocar no altar e vão dizer, meu Deus, aqui está a minha oferta, aqui eu apresento ao Senhor as minhas primícias. E ele vai receber e vai te abençoar. E se você hoje diz assim, bispo, eu não tenho hoje uma oferta para oferecer ao meu Senhor. Mas não se preocupe, ele sabe do seu coração que o seu coração quer servi-lo. Então, numa próxima oportunidade, vendo ele o seu coração sincero, ele vai te abençoar para que você possa ter como servi-lo da próxima vez. Amém? Graças a Deus. Feche os seus olhos. Ó Espírito Santo, o teu povo tem te considerado, o teu povo tem te servido, tem apresentado as primícias, tem apresentado as suas ofertas espontâneas, voluntárias. Ninguém faz isso contrariado, não, de má vontade, de jeito nenhum. Mas quem oferece a sua oferta, o faz de todo o seu coração. Então, que o Senhor receba as ofertas do teu povo.
e faça multiplicar, Senhor. Faça multiplicar essa semente, para que de fato o teu povo tenha o melhor dessa terra. Abençoe o comércio, a loja, a empresa. Abençoe os trabalhadores, abençoe as mãos do teu povo. Dê forças, saúde, sabedoria ao teu povo, para que o teu povo possa então ter o melhor e glorificar o teu nome, conforme está escrito, meu Pai. E essa é a tua vontade. Então, nós abençoamos o teu povo em o nome do nosso Senhor Jesus. Graças a Deus. Então, você pode vir ao altar, ponha no altar agora suas primícias, entregue para o nosso Senhor Jesus. Pode vir ao altar dele. Graças a Deus. Faça isso. Ponha no altar e diga, ó, meu Senhor, aqui eu entrego a ti as minhas ofertas. Graças a Deus. Se atentamente ouvir a Deus e os mandamentos seus obedecer, o Senhor meu Deus me exaltará sobre todas as nações onde eu passar. Eu não correrei atrás de bênçãos. Sei que elas vão me alcançar. Onde eu colocar a planta dos meus pés. Sei que a tua bênção chegará. Bendito serei na terra. Bendito serei quando eu profetizar. Sei que a minha voz será a voz de Deus. Bendito serei no campo. Bendito serei por onde eu passar. Abençoado será. Fiquem de pé, por favor. Nós vamos abençoar suas mãos. Quando eu obedecer a sua voz. Olha, esse é o segredo. Amém? Obedecer a palavra de Deus. Se somos obedientes, então as promessas do nosso Senhor vão ser derramadas em nossas vidas. As pessoas que obedecem não precisam correr atrás das bênçãos. As bênçãos vão correr atrás de você. Você imaginou? Imagina, as bênçãos vão te procurar, vão atrás de você. Onde quer que você vá, as bênçãos vão te alcançar. Você pode estar na cidade, no campo, você pode estar em Portugal, em outro lugar, em qualquer parte, qualquer lugar. As bênçãos de Deus vão alcançar a sua vida por causa da, de quê? Obediência à palavra dele. Obediência. Eu quero pedir a vocês para, no próximo domingo, não se esqueçam, no próximo domingo, prepare um pão e traga para a bênção que nós vamos passar para a família. Amém? Porque, olha só o que diz esse versículo, só para você entender bem. Você vai preparar esse pão. Diz assim: então te dará chuva sobre a tua semente. Quer dizer, nós plantamos a semente, o agricultor planta a sua semente. Mas se Deus não mandar a chuva, o que, que vai acontecer? Nada. Essa semente não vai dar fruto. Então te dará chuva sobre a tua semente, com que semeares a terra, como também pão da novidade da terra. Olha só, pão da novidade da terra. E esta será o quê? A terra será fértil e cheia. Naquele dia o teu gado pastará em largos pastos. Veja que o nosso Senhor promete ali o pão da novidade. Então nós lançamos a semente e o nosso Deus rega a semente. É isso que acontece quando nós apresentamos a Deus a nossa fidelidade, as nossas ofertas. Você planta no altar a terra fértil e Deus rega
essa semente. Amém? Então, no próximo domingo, você faça o seguinte, traga um pão que nós vamos consagrar, para que Deus abençoe e te dê, conforme está ali, ó, consagração do pão da novidade, para que haja novidade, para que haja a bênção de Deus em todo o trabalho das suas mãos. Amém? E aí você faça o seguinte, se você for tocado por Deus, você prepare para Deus de todo o seu coração. Você prepare para Ele a oferta para ajudar a obra dEle, para oferecer ao nosso Senhor e traga no próximo domingo. E se tiver as primícias, também apresente a Ele. Mas não esqueça de trazer o pão que nós vamos apresentar. Amém? Graças a Deus. Então, levante suas mãos, ó Espírito Santo. O teu povo estendeu as mãos para servi-lo. Então, que o Senhor estenda as mãos também para abençoar este povo, meu Pai. O teu povo. O teu povo que tem considerado a tua palavra, tem considerado a ti, tem colocado o Senhor em primeiro lugar. O Senhor não é o segundo e nem terceiro, o Senhor é o primeiro. Primeiro. Tudo pertence a ti. O Senhor fez todas as coisas. Sirva-te, ó meu Pai, do teu povo, de todos nós, porque nós somos teus servos. E que a grandeza do Senhor seja vista sobre a vida do teu povo. Essas mãos estão abençoadas. No nome do nosso Senhor Jesus, coloque as mãos no seu coração. Bendito serei na terra. Você será bendito. Bendito serei quando eu profetizar. Sei que a minha voz será a voz de Deus. Bendito serei no campo. Bendito serei por onde eu passar. Onde eu tocar, abençoado será. Quando eu obedecer a sua voz. Em o nome do Senhor Jesus, meu Pai nosso, que estás nos céus, nós te pedimos a direção, a orientação, dá-nos as palavras certas que vão chegar aos corações daqueles que o Senhor tem escolhido para serem filhos e servos teus. Meu Pai, o assunto que nós vamos tratar é complexo. Muitas pessoas não conseguem entender. Só o Espírito do Senhor é capaz de revelar. A gente pode ensinar, falar, a gente pode fazer o melhor, ainda assim, as tuas palavras, meu Senhor, têm que ser interpretadas por cada pessoa que tem o Senhor, Espírito Santo, orientando. Então eu peço isso, para que ninguém fique de fora dessa revelação, para que todos possam ter consciência do que virá depois da morte. Em nome do Senhor Jesus, eu te peço, Espírito Santo, e agradeço. Amém. Tome assento, por favor. Eu gostava que você prestasse bastante atenção na palavra de Deus. Toda a Bíblia é inspirada por Deus. Toda a palavra de Deus é inspirada por Deus. Para exortar, ensinar e salvar. Mas a palavra que nós vamos tratar agora
ela é uma palavra específica, um assunto que só o próprio Deus pode revelar para você. Eu vou ensinar, mas o Espírito Santo vai revelar para você. Porque fala o que acontece depois da morte. Que todo mundo quer saber. É ou não é? O que acontece depois da morte? O que vai acontecer comigo? Todo mundo sabe que a alma não morre. O corpo morre, mas a alma não morre. Então, ela quer saber para onde vai a sua alma. Então, preste atenção. O texto que Jesus ensina, Jesus, não foi um profeta, não foi um sacerdote, não foi um apóstolo, não. Foi o próprio Jesus. Por que Jesus? Porque Jesus viu esse acontecimento. Ele foi testemunha do que ele fala aqui. E isso, essa história, aconteceu lá na Babilônia, quando o povo de Israel estava lá escravizado, foi levado pelo Nabucodonosor até a Babilônia, e lá aconteceu essa história. E Jesus, que é Jesus, sempre foi Jesus, amém? Ele sempre existiu. Ele viu e passou para nós, para que nós possamos ter um referencial do que vai acontecer com a nossa alma, que vai depender só de você. A sua alma vai depender só de você, não depende de Deus, não. A sua alma depende de você ser salva ou não. A minha depende de mim. Então, olha só, Jesus diz lá, ora, havia um homem rico e vestia-se de púrpura e de linho finíssimo e vivia todos os dias regalada e esplendidamente. Preste atenção, esse é o primeiro versículo, diz assim, fala da situação do rico. O rico em geral. Diz que ele vivia ostensivamente, regaladamente. Ele tinha o melhor desta terra. Agora fala também do pobre. O seguinte versículo diz, havia também um certo mendigo, chamado Lázaro, que jazia cheio de chagas à porta daquele. Então, duas situações, o rico e o pobre. O rico, riquíssimo, e o pobre, paupérrimo, nos limites da miséria. Eles viviam em situações diferentes, eles tinham uma situação diferente, mas na hora da morte, todos dois se nivelavam. É porque o rico, a pessoa que tem, ele pode ter, mas um dia ele vai descer a cova da mesma forma como eu e você também. Senhora! Quer dizer, na morte, todos são iguais. Claro, o rico tem um caixão de ouro. De ouro não, de madeira, mas marfim por aí. O pobre é jogado numa cova rasa. Mas a morte é igual para todos. Amém, pessoal? Amém?
bons, maus, feios, bonitos, religiosos, não religiosos, pobre, rico, todos têm o destino neste mundo, têm o destino da morte. Muito bem. Engraçado. Bota aí o primeiro versículo que eu falei. Havia um homem rico e vestia-se de púrpura e de linho finíssimo e vivia todos os dias regalada e esplendidamente. Agora coloco o segundo. Havia também um certo mendigo chamado que jazia cheio de chagas à porta daquele. Qual é a diferença aí? O que está faltando no primeiro versículo? O nome do rico. O nome do rico não foi mencionado. E de propósito. Por quê? Porque o rico, você vai ver, nós vamos aqui estudar, o rico já estava condenado por conta dele não ter considerado o Senhor na sua vida. Ele tinha muito dinheiro, como acontece com as pessoas, e às vezes não só dinheiro, às vezes a pessoa tem muitos bens, tem um patrimônio de conhecimento muito grande, elevado, é um doutor, é uma sumidade em assuntos disso, em assuntos daquilo, mas o rico, de uma forma geral, tende a confiar em quê? Na sua riqueza. Às vezes você não é rico, às vezes você é pobre, mas você confia muito em si mesmo. Então você se torna na posição do rico. Entendeu o que eu estou a falar? Sim ou não? Então, o rico não teve o nome mencionado. Por quê? Porque ele não considerou o Senhor na vida dele, Deus também não o considerou ali na morte. Veja como Deus trata, hein? É toma lá, dá cá. De acordo com o que você o considera, ele vai considerar você. A mim e todos nós. Então, nem o nome dele foi mencionado. Falou da sua riqueza, da ostentação, etc. Mas não falou do nome dele. Que era a coisa mais importante naquela altura. É o nome da pessoa. E na história, o nome dele foi excluído, omitido. Mas o pobre, Jesus fala, chamado Lázaro, que jazia cheio de chagas à porta daquele. Agora vamos ver o que, que acontece na morte de ambos. No versículo 22 diz assim, e aconteceu que o mendigo morreu e foi levado pelos anjos para o seio de Abraão. E morreu também o rico e foi sepultado. Veja a diferença do relato. Morreu o pobre, o mendigo, e foi levado pelos anjos. Preste atenção. Se você honra a Deus, Deus vai honrar você. Se você não honra a Deus, Deus não vai honrar você. Você, eu, todos nós. O próprio Deus já disse, eu honro os que me honram. Mas os que me desprezam serão desmerecidos. Então, ou você honra a Deus, ou você o despreza. Isso é uma coisa pessoal, sua, aqui dentro. Não é porque você é da Igreja Universal do Reino de Deus, não é porque eu sou pastor, bispo, que eu tenho garantias. Não.
Eu tenho que estar honrando o Senhor Deus na minha vida enquanto eu viver. 24 horas por dia. Eu tenho que estar honrando com a minha vida. Não é simplesmente dando ofertas, sendo fiel no, nas primícias. Não, não é isso. É você, no seu coração, honrar a Deus. Ele ser o Senhor do seu coração. Ele governar o seu coração. Ele governar, ele ditar o que ele quer para você aqui dentro. Para que, então, você possa honrá-lo ou não. Amém. O que, que adianta a pessoa, às vezes, colocar rios de dinheiro no altar e continuar vivendo uma vida completamente errada, contrária à vontade de Deus? Não adianta você ser um religioso fiel, fisicamente, mas interiormente você ser infiel. Como é que você pode avaliar a sua fidelidade para com Deus? Especialmente. Como é que eu posso me avaliar a minha fidelidade para com Deus? Quando eu estou a só. Que ninguém está vendo. Sim ou não? Sim ou não? Quando você está sozinho, o que, que você pensa? O que, que você faz? O que, que você procura fazer? Você procura agradar a Deus, honrar a Deus, ou você procura agradar a si mesmo e desonrar a Deus? Isso é uma coisa muito pessoal, individual. E só você sabe de si e só eu sei de mim. Está certo? Concorda comigo? Então, você quer pesar a sua vida em relação a Deus? Procure avaliar o que é que você tem sido ou feito quando está sozinho. Qualquer que seja o lugar. Na igreja é fácil a gente levantar as mãos. Aleluia. Sim ou não? Mas e o coração? Cada um sabe de si. Mas o fato é que o mendigo morreu e logo que morre, quem morre é o quê? É o corpo. A alma não morre. Então, uma pessoa, por exemplo, que tem depressão, essa pessoa sofre aonde? Na alma. Tanto que muitas pessoas tentam ela mutila o seu corpo para sentir dor na carne, no corpo, para não sentir a dor da alma, do vazio que traz dentro de si. Então, a alma não morre. É a alma que sofre. Quando você sorri, é a sua alma. Quando você se entristece, é a sua alma. Todos os seus sentimentos acontecem na sua alma, na nossa alma. Então, se você tem um problema na alma, eu pergunto, qual o remédio que existe? Nós temos aqui vários doutores. Se algum doutor pudesse falar para mim, responder, qual o remédio que resolve o problema de uma alma? Você tem remédio para resolver o problema da dor de cabeça, dor de barriga, diarreia, seja lá o que for. Mas a alma, essa não tem remédio. O remédio da alma, o remédio da alma é a palavra de Deus. É tanto verdade que muitas pessoas, quando têm problemas pela madrugada, à noite, quando estão muito abatidas, desesperadas, quando a alma já não aguenta mais, muitas pessoas pegam a Bíblia para lerem o Salmo 91. Sim ou não? Por que o Salmo 91? Porque traz
de certa forma, um bem-estar na alma. A alma não vive da comida física, a alma só vive da palavra de Deus. Só a palavra de Deus acalenta a alma. Só a palavra de Deus é capaz de trazer paz para a alma. Amém? Quando você tiver com problema na sua alma, vazio, tristeza, angústia, decepção, frustração, comece a ler a Bíblia, você vai ver. A alma vai se sentir apoiada. Mas não basta você só pegar e ler a Bíblia. Você tem que começar a praticá-la para que, então, a sua alma venha a ser curada. Porque você pode ler um texto sagrado e ter a sua alma aliviada. Mas quando você esquece a palavra de Deus, sua alma torna a sofrer outra vez. É igual o remédio que tira a dor de cabeça. Mas não cura a dor de cabeça. Aí você entende. Então, quando a pessoa tem a sua vida pautada na fé da palavra de Deus, então ela morre nessa situação, então ela está salva. Foi o que aconteceu com Lázaro. Lázaro, ele tinha fé. Aí a fé dele, a esperança dele, ele era pobre, miserável, desgraçado, doente, faminto, mas dentro dele havia uma esperança, uma fé no Deus de Abraão, seu pai. Ele cria no Deus de Abraão. Ele cria no Deus de Abraão. E por causa da crença no Deus de Abraão, quando a alma dele deixou o corpo, vieram os dois anjos, amando de Deus, buscar essa alma e transportá-la para o seio de Abraão, para onde estava Abraão. Por isso que é importante que você mantenha a sua alma em paz com Deus. Em paz com Deus. Se a sua alma está em paz com Deus, ainda que você seja um pobre, mendigo, ainda que você sofra com os problemas daqui da terra, você está garantindo a sua eternidade com Deus. Porque a sua alma está apoiada na fé. Hoje não é a fé no Deus de Abraão. Hoje é a fé em quem? No Senhor Jesus Cristo. Quando a pessoa coloca a fé no Senhor Jesus, e colocar a fé no Senhor Jesus não é dizer assim, ah, eu acredito em Jesus. Eu tenho pena do que ele sofreu. Isso não resolve. Você tem que assumir essa fé, abraçar essa fé em Jesus. Ó, meu Senhor, a minha vida é tua. Ocupe o meu coração, a minha vida. Seja feita a tua vontade na minha vida, não a minha vontade. Não faça a minha, mas a tua vontade na minha vida. Então, quando você toma esse passo de fé, então você passa a ter direitos e privilégios como a paz de nosso Senhor Jesus Cristo. Porque quem nele crê, dele recebe a paz. Quem nele não crê, não tem paz. Não tem paz. Pode ter uma boa religião. Mas se não tem Jesus Cristo como Senhor e Salvador da sua alma, não tem paz. Não há paz. Deus disse que o ímpio, quer dizer, aquele que vive no pecado, não tem paz. Não tem paz. Pode ter dinheiro, pode ter sucesso, pode ter o que quiser nesse mundo, mas não tem paz. Mas quem tem Jesus pode não ter nada. Mas tem paz. Tem paz. E a paz resulta na alegria. A pessoa que tem paz, ela é alegre. Amém, pessoal?
Ela não é alegre porque ela ouve muitas piadas engraçadas, não. Ela é alegre aqui dentro. Ela transmite essa alegria no falar, no olhar, no seu comportamento, no seu caráter. Ela manifesta essa paz, porque essa paz é do Espírito Santo. É do Espírito do Senhor Jesus que está nela. Ela crê no Filho de Deus, então o Filho de Deus enche-a de paz, que é o Espírito de paz. Amém, pessoal? Então o pobre foi para o céu, o pobre Lázaro foi para o céu, não é porque ele era pobre, não. Aqui não está dizendo que os pobres vão para o céu e os ricos vão para o inferno. De jeito nenhum. De jeito nenhum. Aqui fala daqueles que creem e daqueles que não creem. Porque veja só, no caso da morte do rico, foi assim. O pobre morreu e foi levado pelos anjos para o seio de Abraão. Quer dizer, para onde estava Abraão? Abraão, o homem de Deus. E morreu também o rico. O que que aconteceu? Sepultado, acabou. Simples, curto, grosso e direto. Morreu o pecador, foi sepultado. Mas e a alma desse homem? Nós vamos ver aqui agora, versículo 23. E no inferno, agora entra a história mais detalhada do destino da alma do rico. E no inferno, Jesus aqui está falando, hein, pessoal? E no inferno, ergueu os olhos. Ué, o corpo ficou aqui, mas no inferno ele ergueu os olhos. Que olhos são esses? Os olhos da alma? Não. Quando Jesus veio ao mundo, ele teve que vir em carne e osso. Quando ele subiu aos céus, ele recebeu um corpo glorificado. Quem vai para o céu recebe um corpo glorificado. Um corpo que eu não posso explicar porque eu não vi. Não sei, mas eu sei que é glorificado, é um corpo diferente. No inferno, a pessoa que vai para o inferno recebe também um corpo. Um corpo que não é destrutivo. Um corpo que não morre. Porque no inferno, disse o Senhor Jesus, ergueu os olhos. Tinha olhos. Estando em tormentos. Estando continuamente em tormentos. Né? Esteve em tormento. Não. Fala estando em tormento. Ergueu os olhos, estando em tormento. Uma pessoa estando em tormento, ele viu ao longe Abraão e Lázaro no seu seio. Isto quer dizer que lá no inferno ele tinha consciência. Tinha olhos e tinha também consciência. Podia ver. Deus lhe deu essa visão de ver Abraão e Lázaro no seu seio, lá no céu. E isso faz com que o tormento no inferno se multiplique. Porque se ele tinha consciência dos céus, tinha consciência do bem-estar que estava Lázaro, que estava à porta da sua casa, como um homem indigente, mas agora, lá no céu, ele estava
usufruindo os benefícios da salvação. Então ele viu isso, então ele tinha consciência, poxa, então eu podia estar lá também, é ou não é? Eu podia estar lá. Eu podia estar lá. Já passou com você de se arrepender de não ter tomado uma atitude certa? Você tomou uma atitude errada e você depois, puxa vida, que burro que eu fui. Já aconteceu isso com você? Poxa, mas que burrice que eu fiz. Eu não aceito, como é que pode? Já aconteceu? Todos nós. Mas, isso aqui na Terra, depois da morte, isso vai se perpetuar. Puxa vida, eu perdi a chance de ser salvo. Eu podia ter sido salvo. Eu ouvi a palavra de Deus. Eu tive conhecimento da palavra de Jesus. Eu sabia que Jesus existia. Eu sabia da salvação eterna da alma. Mas eu preferi seguir os meus próprios passos. Pronto. Agora estou aqui nesse inferno. Você já pensou? Hã? Hã? Olha, gente, nós não estamos falando aqui de uma história. Nós não estamos aqui contando uma história. Nós estamos falando aqui de um fato que Jesus relata. Ele, e somente ele, poderia falar isso. Pense comigo. Lá no inferno, ele, em tormentos, viu ao longe Abraão e Lázaro no seu seio. E então, clamando, disse, olha só, clamando, ele clama com o quê? Com os olhos? Com a boca, então ele tinha um corpo. Clamando com a sua boca, obviamente. A mesma coisa acontece conosco, seres humanos. Quando nós sofremos, é no nosso corpo que aparenta o sofrimento, não é? É ou não é? Você sente dor aqui, você sente alegria, você sente tristeza, etc, etc. E nós sentimos alegria, tristeza nesse corpo, aqui na Terra. Mas no inferno, o corpo indestrutível também vai sentir todos os tormentos lá do inferno. Assim como lá no céu, um corpo glorificado vai sentir o gozo, a alegria da presença de Deus eternamente. Então você fica sabendo disso. A sua alma ou vai para lá para cima ou vai lá para baixo. Só depende da sua decisão de escolher o caminho certo. Ele disse, pai Abraão, ele falou com a boca naturalmente, clamando, pai Abraão, tem misericórdia de mim e manda Lázaro que more na água a ponta do seu dedo e me refresque a língua, porque estou atormentado nesta chama. Quer dizer, o fogo queimava e queimava, mas não destruía. Esse que é o problema. E a pessoa, por exemplo, que se mata, ela quer destruir o seu corpo pensando que a sua alma vai ter paz. E não adianta destruir o corpo, porque é a alma que está a sofrer. É só pensar um pouquinho, raciocinar a fé inteligente. E ele disse, manda a Lázaro molhar a ponta do dedo e venha me refrescar o quê? A língua. Quer dizer, também tem língua. Falava. Língua. Falava, clamava, tinha olhos. Tudo isso no inferno. Porque o corpo dele era um corpo especial que não poderia jamais ser destruído. É como alguma coisa que se coloca no fogo, o fogo queima, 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 mas mantém-se lá. Não se destrói.
Isso aconteceu com Lázaro, ou com o rico. Por que que aconteceu com o rico? Por quê? Por quê? Fala, pessoal. Por que que aconteceu isso com o rico? Porque ele, por livre e espontânea vontade, preferiu confiar nas suas riquezas. E, de repente, vou repetir, a sua riqueza é a sua sabedoria, a sua capacidade. De repente, a sua riqueza é a sua casa. De repente, a sua riqueza é a sua família. Ó, bispo, a família é. Qualquer coisa que você coloque em primeiro lugar na sua vida é o seu Deus, é quem você serve. Eu amo muito a minha esposa, querida, mas primeiro eu amo meu Senhor. Eu amo meus filhos demais, mas primeiro meu Senhor. Eu amo o que eu faço, mas primeiro o meu Senhor. Porque sem Ele, eu não existo. Ele é o primeiro. Ele é o primeiro na minha vida. Ele é o primeiro na minha vida. Então, porque Ele é o primeiro, então eu tenho certeza que ao adormecer, porque pessoas como Lázaro não morrem, elas adormecem e acordam na presença de Deus. Amém. As pessoas que creem no Senhor Jesus e assumem a sua fé, casam com Ele, vivem em função dEle, da vontade dEle, Ele é o primeiro na sua vida, essas pessoas, com certeza, serão salvas e, com certeza, estarão em paz, ou estão em paz aqui na terra. Você já tem paz aqui na terra. Se você quer um outro referencial, saber se você é salvo, basta perguntar a si mesmo, tem paz? Não, não tem. Então, é porque Jesus não está aí. Aí eu tenho paz. Eu tenho paz, ô bispo. Eu tenho paz. Amém. Se você tem paz, você é alegre, uma pessoa tranquila. Você não anda na ansiedade. Por quê? Porque Deus está com você. O Espírito de Deus, o Espírito da paz está com você. Agora, se você não tem paz, minha amiga, meu amigo, você tem que correr atrás para tê-lo imediatamente. Porque ninguém sabe o que vai acontecer dentro de um minuto. Você sabe? Nós não sabemos. Ninguém sabe o que vai acontecer daqui a pouquinho. Logo mais. Amanhã. Depois da manhã, mês que vem, ninguém sabe. E ninguém sabe. A gente sabe que as guerras estão, os rumores de guerra estão aí. A gente não sabe o que vai acontecer amanhã. Você não sabe o que vai acontecer com você amanhã. Com todo o seu dinheiro, com toda a sua riqueza, com toda a grandeza, todo o sucesso, não importa. Você vai descer a sepultura, sim. A sua alma fica à sua disposição de escolher, optar ou não. Amém, pessoal? Veja, Jesus morreu. Jesus fez-se homem e morreu carregando no seu corpo todo o pecado da humanidade. O pecado da humanidade passada, o pecado da humanidade presente e o pecado da humanidade futura. Jesus assumiu as maldições. Alguém amaldiçoou você? Você é uma pessoa que foi amaldiçoada pela sua mãe, por exemplo, ou pelo seu pai, ou por alguém? Jesus já levou essa maldição sobre o corpo dele. Você sabia disso? Você sabia disso? Você é uma pessoa azarada? Você é uma pessoa de azar? Se é que existe azar. Jesus levou o azar de todo mundo. Amém, pessoal? Você é uma pessoa vítima de inveja? Jesus levou todas as invejas no corpo dele.
tudo que é maldição, tudo que é podre, tudo que é ruim, todo pecado, toda sujeira, toda injustiça, todo o inferno que você tem vivido, Jesus catalisou, pegou, agarrou no seu corpo físico e levou para o túmulo. O seu pecado, ele levou para o túmulo. O que você tem que fazer é aceitá-lo como seu único Senhor e Salvador. Dar a sua vida para ele. Viver com ele em primeiro lugar dentro do seu coração. Primeiro ele e depois você ou outras pessoas, mas primeiro ele. Quando você participar da Santa Ceia, daqui a pouco, nós vamos participar da Santa Ceia, o pão representa o corpo de Jesus. O corpo que desceu na sepultura, que foi sepultado. Aquele corpo que foi sacrificado com todos os nossos pecados, com todas as nossas maldades, com todas as maldições, com tudo que não prestava. Ele carregou isso e sofreu para pagar pelo preço do seu pecado, para carregar a sua maldição, para que você não tivesse. Então, o que que você tem que fazer? Entregar. Eu me entrego. Jesus, toma a minha vida para ti. Faça de mim o que o Senhor quiser. Não importa na pobreza, na riqueza, qualquer que seja a situação, na doença, na enfermidade ou na saúde, não importa o que eu vou enfrentar. O Senhor é o meu Senhor. Eu elejo o Senhor como meu Senhor e Salvador. O Senhor pagou pela minha alma. O Senhor pagou o preço pela minha alma. Então, eis-me aqui. A minha alma está à tua disposição. Você está entregando para ele o que é de direito dele. Assim como quando você participar desse pedacinho de pão, quando você trincá-lo entre os dentes, mastigá-lo, você vai sentir, ou perceber, melhor dizendo, o que que Jesus sofreu na cruz do Calvário. Ele foi moído, pelas nossas dores, pelas nossas enfermidades, pelas nossas maldições, pelos nossos pecados, por toda maldição que nós tínhamos, ele carregou no corpo e foi para o túmulo. Por isso Jesus tomou o pão e deu aos discípulos. E quando os discípulos pegaram o pão e comeram, eles estavam mastigando o sofrimento, mostrando o sofrimento, o pão representava o sofrimento, a dor que Jesus estava a sentir naquele dia. Amém, pessoal? Quer dizer, sacrifício. Se você quer ser salvo, se você quer entregar a sua vida para Jesus, saiba, você vai ter que sacrificar. Da forma como Jesus sacrificou, você não tem que morrer na cruz, não. Mas você vai ter que negar o seu coração, negar as vontades do seu coração, negar as suas pretensões, seus sonhos, e colocá-los todos no altar. Ó, meu Deus, faça-se a tua vontade na minha vida. Por exemplo, no dia em que eu entreguei a minha vida para Jesus, eu desisti da minha vida. Senhor, faça de mim o que o Senhor quiser fazer. É por isso que eu prego o Evangelho. É por isso que eu trabalho isso. Nós trabalhamos na pregação do Evangelho há quantos anos? 50 anos. Meio século. Sofremos, sim. Você sabe o que eu sofri, em parte. Perseguição, calúnias. Sim ou não? Vocês ouviram muitas coisas a meu respeito. E ainda, você conhece pessoas que me consideram como ladrão, vigarista, um bom pregador para arrancar dinheiro das pessoas. Sim ou não?
um Vivaldino. É isso que se fala aqui? Pois é. Essa é a fama que nós carregamos. Sofremos por causa de nosso Senhor. Foi isso que aconteceu e tem acontecido sempre quando eu como do pão. Ó, Senhor, eu estou pronto para sacrificar a minha vida por Ti. Aí você mastiga, assim como o Senhor sacrificou o seu corpo por mim, eu sacrifico o meu corpo por Ti. Essa é a razão da Santa Ceia. E se você quiser, se você estiver disposto, disposta a isso, a entregar a sua vida para o Senhor Jesus, assumir essa fé, não é assumir uma religião, mas assumir a fé exclusivamente no Senhor Jesus Cristo, como seu único Senhor e Salvador. Se você quiser, vem aqui à frente receber do pão, por favor. Só você que quer entregar, você ainda não entregou a sua vida para Jesus, você quer entregá-la, você quer salvar a sua alma, quer que Jesus salve a sua alma, então você tem que entregar a sua vida para Ele, o seu corpo. O corpo que vai sofrer perseguição, o corpo que vai sofrer injustiça, o corpo que vai sofrer perseguição por causa da sua fé em Jesus. E o diabo vai aproveitar no momento que você estiver sofrendo, vai falar, olha, você não precisa sofrer carregando uma cruz tão pesada. Corta o braço, os braços da cruz e o pé também. Tira, você vai, a cruz vai ficar desse tamaninho. Você bota dentro do bolso e vai levar. Não é? Sim ou não? Você conhece essa história? Hã? A história é que o homem estava buscando a salvação. Como que eu posso ser salvo? O anjo lhe apareceu no deserto e disse aqui, lhe deu uma cruz e disse, ó, siga sempre em linha reta, que você vai chegar à cidade da felicidade. E aquele homem, então, carregando uma cruz pesada, comprida, chegou um momento que ele não estava mais aguentando. Tinha um ombro todo ferido, os ombros. Aí o diabo apareceu e falou, ah, você pode reduzir essa dor e continuar com a cruz. Corta os pés da cruz, o pé da cruz, corta os braços, ela vai ficar pequena, você bota debaixo do braço e você vai poder até andar mais rápido. E aquele homem falou assim, tá bom, ele fez isso. E foi todo feliz e alegre, sambando. De repente ele vê uma cidade toda iluminada e ele se apressou mais ainda. Quando chegou junto da cidade, ele viu que havia um precipício enorme. E ele falou, onde é que está o anjo que me deu a cruz? O anjo apareceu. Cadê a cruz que eu te dei? Ah, está aqui. Não, essa não foi a cruz. Pega a cruz que eu te dei e coloque aqui, e você pode passar por ela até a cidade da felicidade. Ah, mas eu cortei. Não posso fazer mais nada. Não houve chance. Não há segunda chance. Porque a pessoa sabia o que estava a fazer. Assim é a fé no Senhor Jesus. Você tem que carregar a sua cruz. Não é isso que Jesus falou? Quem crê em mim. Ele falou assim, quem quiser vir após mim, hã? Negue-se a si mesmo. Quer dizer, você tem que ficar em segundo plano. E coloque Jesus em primeiro plano na sua vida. Negue-se a si mesmo, tome a sua cruz e siga-me. Amém, pessoal? Então, por favor, vamos servir o pão para essas pessoas que estão aqui primeiro. Rapidinho, por favor. Bem rápido. Por favor, pegue o pedacinho de pão. É como se fosse Jesus, o corpo de Jesus. Só o pedacinho de pão, por favor. Não é a Santa Ceia. O suco
de uva, daqui a pouquinho você vai pegar. Agora é só o pão. As demais pessoas que quiserem ser servidas com a Santa Ceia, que vão participar da Santa Ceia, por favor, preste atenção. Não é porque você vai participar da Santa Ceia que necessariamente vai dizer, ah, eu sou de Deus, a minha alma vai para o céu. Não é não. É fácil pegar um pedacinho de pão, comer, beber um pouquinho de suco de uva, não custa nada, você não vai pagar nada. Mas aqui no coração, você vai ter que ser sério na sua palavra para com Deus. Amém? Entenderam? Sim ou não? Preste atenção, por favor. Preste atenção. Tem que ser bem explicadinho. Quando você pega o pão e come, é um símbolo, um tipo de Jesus. Mas você tem que assumir um compromisso com a sua palavra diante do altar, dizendo, Senhor, eu entrego a minha vida a Ti. A partir de agora, o Senhor vai ser o primeiro na minha vida. A partir de agora, eu tiro o meu coração do filho, da mulher, do marido, da família, da minha profissão, do meu dinheiro, de tudo que eu tenho. Eu tiro a mim, o meu primo, eu me tiro do meu coração e coloco o Senhor no meu coração. Você faz esse juramento com a sua voz, com a sua palavra, porque Deus é Espírito. E Deus trabalha com o quê? Com a palavra. A palavra. A palavra que eu estou dando para vocês é Espírito e vida. Quando você assume diante de Deus um compromisso com a sua palavra, Deus ouve e respeita. Só a sua palavra é suficiente. Amém, pessoal? A sua palavra, ele acredita nela. Se você vier amanhã, deixar de lado, desonrá-lo, isso é problema seu. Mas assim também se faz o casamento no altar. Você que foi casado, ou que é casado, nós que somos casados, nós assumimos o compromisso com a pessoa com quem casamos no altar. E o compromisso é feito com o quê? Qual é mais importante? Assinar um documento ou empenhar a palavra? Porque quando você fala, Deus ouve. E essa fala nunca, jamais, em tempo algum, será apagada. A palavra fica para toda a eternidade, você sabia? Tanto para testemunhar a seu favor, ou contra você. A palavra. Com a palavra. É isso que você vai fazer agora, com o pão na mão. Jesus disse, quem não comer da minha carne e não beber do meu sangue, quer dizer, quem não participar do meu sacrifício com o seu sacrifício, não tem parte comigo. Você vai fazer isso aqui agora. Mas antes de comer, você vai erguer esse pedacinho de pão e falar, ó Deus, eu me comprometo contigo, a minha vida é tua. Eu entrego a minha vida de todo o meu coração. Por favor, faça isso com a sua voz, a sua oração. Fale do jeito que você quiser falar, mas que seja uma fala que saia de dentro do seu coração. Amém? Fale com Deus aí agora. Isso. Ao findar o labor desta vida, quando a morte ao teu lado chegar, que destino há de ter tua alma? Qual será
no futuro teu lar. Meu amigo, hoje tu tens a escolha, vida ou morte, qual vais aceitar? Amanhã pode ser muito tarde. Hoje Cristo te quer libertar. Em nome do Senhor Jesus, deixe-me orar para você agora. Meu Deus, assim como a tua palavra chegou a estas pessoas, e provavelmente essa criatura que nos assiste em casa, no presídio, no hospital, onde quer que haja alguém participando dessa transmissão, meu Pai, ouviu a palavra. E se ela corresponde e empenha a sua palavra para contigo, meu Pai, então desça sobre ela agora o teu Espírito e venha remover toda a culpa. Venha remover todo o pecado, para que a pessoa possa estar em paz consigo mesmo e, sobretudo, contigo. Meu Pai, as pessoas que estão aqui diante do altar, que têm o pão na mão, estão se comprometendo contigo, não é com a Igreja Universal, não é com o bispo, mas contigo. Eu peço, Senhor, venha sobre elas. Agora mesmo. Ah, meu Pai, se elas têm alguma coisa contra alguém, que elas perdoem imediatamente. Que elas se livrem dessa maldição chamada mágoa, ressentimento. Que perdoe com a sua boca o fulano, a fulana, a pessoa que lhe fez mal. Meu Pai, em nome de Jesus, assim como o Senhor nos perdoa, o Senhor cobra de nós também o perdão para com outras pessoas. Então eu te peço, meu Senhor, receba essa criatura, receba a oração, a palavra empenhada dessa pessoa, em nome do Senhor Jesus. Se você, amiga e amigo, está aqui, que está com o pão na mão e tem um ressentimento, tem alguma coisa contra alguém, fale o nome desse alguém diante de Deus e diga: ó, meu Deus, eu perdoo o fulano, eu perdoo o Beltrano. Pode falar, faça isso, você pode fazer isso. Deus não pede que você sinta essa vontade, não. Ele pede que você obedeça essa palavra, o perdão. Libere o perdão da pessoa e seja perdoada também. Seja perdoado de acordo com o perdão que você libera para outra pessoa. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Meu Pai, nós te agradecemos pelo privilégio de podermos participar do teu sofrimento, da tua dor. Mas com alegria nós participamos deste pão, meu Senhor. Porque nós estamos comungando a mesma fé na tua palavra. Assim como o Senhor acredita na nossa palavra, nós acreditamos na tua e nós casamos, empenhamos a nossa palavra com a tua e formamos, Senhor, um só corpo, um só espírito em Cristo Jesus. Nós te agradecemos, meu Pai, e pedimos que essa criatura receba o Espírito Santo enquanto estiver comendo da tua carne. Em nome do Senhor Jesus, receba o Espírito Santo aí agora. Coma do pão e receba o Espírito Santo. Meu amigo, hoje tu tens a escolha, vida ou morte, qual vais aceitar? Amanhã pode ser muito tarde. Hoje Cristo te quer libertar. Tu
procuras. Tu procuras a paz neste mundo, em prazeres que passam e vão, mas na última hora da vida eles não mais te satisfarão. Meu amigo, hoje tu tens a escolha. Meu amigo, hoje tens a escolha. Vida ou morte? Qual vais aceitar? Aceito. Amanhã pode ser muito tarde. Hoje Cristo te quer libertar. Libertar. Em nome do Senhor Jesus, receba o perdão, minha amiga e meu amigo. Receba o perdão. E com o perdão vem a paz. O perdão de Deus dá paz. Assim como o seu perdão para com a outra pessoa que lhe feriu, faz você sentir em paz e libera aquela criatura para também ser perdoada. Em nome do Senhor Jesus Cristo, amém. E graças a Deus. Amém? Amém? Palavras. Só palavras. E mais nada além de palavras. Amém? Você empenhou a sua palavra para com Deus. Assim como Deus empenhou a dele para conosco, para com você. E aí é feito o casamento. Amém? Amém? Graças a Deus. Pode voltar para o seu lugar. Aliás, antes de você voltar, pode pegar o cálice aí para participar. E pode voltar para o seu lugar. Meu amigo, hoje tu tens a escolha, vida ou morte, qual vais aceitar? Amanhã pode ser muito tarde. Amanhã hoje Cristo te quer libertar. Por acaso tu riste, ó amigo, quando ouviste falar de Jesus? Por acaso tu riste, ó amigo, quando ouviste falar de Jesus? Quando ouviste falar de Jesus, mas somente Jesus pode dar-te salvação pela morte da cruz. Meu amigo, hoje tu, vida ou morte? Corpo de Jesus, nós participamos com o corpo chamado pão. Nós comemos desse corpo, dessa carne, que Jesus falou, quem não comer da minha carne, não tem parte comigo. Então, nós comemos do corpo de Jesus. Então, nós temos parte com ele. Se o fizemos de coração, não é? Para comer um pedacinho do pão, provar ser gostoso. Se você fez isso, você perdeu o seu tempo. Mas se você fez conscientemente, não, eu quero mesmo servir a Jesus, eu quero ser uma pessoa de Deus, eu quero viver o resto da minha vida para agradá-lo. Então você recebe a salvação agora.
Agora, não só o pão. Nós comemos do pão que representa o corpo. Agora nós vamos beber do cálice, do sangue de Jesus. O que, que é o sangue? O sangue representa a alma de Jesus. Jesus na cruz, antes da cruz, lá no jardim do Getsêmani, ele orou 3 vezes, ó Pai, passe de mim este cálice. Ele não queria. Pediu ao Pai para passar. Mas ele, não, contudo, não seja feita a minha vontade, seja feita a tua vontade. Jesus obedeceu até a morte o seu Pai. E lá no jardim, ele disse assim, preste atenção, a minha alma está profundamente triste até a morte. O que, que significa isso? Para mim, Jesus chegou nos limites da depressão naquele momento. Nos limites da depressão. Só quem teve depressão, quem é depressivo, sabe o que é a dor na alma. É o vazio, que é tão grande, é uma dor tão insuportável, dizem, que a pessoa quer morrer. E muitos se matam por causa disso. Não é assim? Outros se cortam, se retalham, se mutilam. A dor que Jesus sentiu por negar a sua vontade. Eu não é o que eu quero, mas é o que eu vou fazer em obediência à palavra do meu Pai. Amém. E isso que significa o sangue de Jesus para você. Significa o seu sangue, a sua alma. Ó, meu Deus. Não é, eu sei que eu não queria beber este cálice, mas eu vou bebê-lo em obediência à tua palavra. Não é o que eu sinto no meu coração. No meu coração eu sinto vontade de não beber, porque se eu beber de forma irregular ou fingida, então eu estarei cometendo um pecado duplamente. Então é melhor não beber, porque eu não estaria empenhando então a minha alma. Mas quando você bebe, você está dizendo, eu aceito os termos dessa aliança contigo, desse casamento contigo, Jesus. Eu fiz o meu voto com a minha boca. Eu prometi, comi do pão, agora eu vou beber do cálice que representa a minha alma. Eu vou derramar a minha alma, a minha vontade, os meus sonhos, os meus desejos. Eu vou colocá-los no altar. A alma eu vou colocá-la no altar. Amém. Você está entendendo o que eu disse? Compreendeu isso? Quer dizer, quando você bebe do cálice, você está dizendo, Senhor, seja feita a tua vontade, não a minha vontade. Foi o que Jesus fez no Calvário, lá antes de subir com a cruz lá no altar, no Calvário. A minha alma está profundamente triste por causa disso. Porque ele ia agarrar toda a maldição do ser humano no seu corpo, todos os pecados, para salvar a humanidade. Então, quando você participa do sangue, você está participando da sua alma, você está entregando a sua alma, está participando do sangue de Jesus, entregando a sua alma para ele. Amém, pessoal? Entenderam? Sabe quando você vai numa festa, ou no casamento, normalmente as pessoas bebem do mesmo vinho, do mesmo cálice, não é isso? Quer dizer, dizendo, ó, eu me comungo, eu acompanho você, eu entrego, eu participo da sua vida. Assim é com respeito ao sangue de Jesus. Eu participo do sofrimento, eu aceito participar, eu aceito ser chamado de lorota ou
de bandido, ladrão, enganador. Eu aceito me chamar de tudo que quiserem chamar. E mais alguma coisa. Eu perdoo todos. Pode ficar tranquilo. Se a pessoa está me assistindo só para tirar suas próprias conclusões, eu perdoo você. Eu perdoo todos. Eu estou livre do pecado de qualquer um, porque eu perdoo todos. Porque eu quero estar em paz com Deus. Estando em paz com Ele, eu vou estar em paz comigo mesmo, com a minha consciência. Porque eu nego o meu direito de me defender das injustiças, de cobrar e de querer fazer o mal para outras pessoas, de prejudicar outras pessoas. Eu me nego o direito de me vingar. Não. Eu perdoo. E porque eu perdoo, sou perdoado. Amém? Feche os seus olhos. E fale alto e bom som para Jesus. Não é para a pessoa que está ao seu lado, nem para mim. Senhor Jesus, eu decido tomar deste cálice, porque eu libero o perdão para essa pessoa. Diga o nome dela para Jesus. Eu tinha mágoa dela, eu tinha rancor dela, mas eu a perdoo. Faça isso agora. E eu a perdoo, assumindo esse compromisso contigo aqui agora, entregando a minha alma para ti. Seja feita a tua vontade na minha vida, na minha alma. Os teus sonhos realizem na minha vida, na minha alma. Em o nome do Senhor Jesus Cristo. Espírito Santo, eu te peço, confirma, quando nós bebermos desse cálice, confirma no coração, na alma de cada um, que o Senhor aceitou o nosso perdão, que o Senhor aceitou a nossa vida, o Senhor nos perdoou, nós aceitamos o Senhor como Senhor e Salvador, nós estamos salvos. Senhor, dá o sinal da paz para essa pessoa quando beber deste cálice. É sinal de que o Senhor a perdoou e ela está em paz contigo. Se ela perdoou mesmo a pessoa que fez mal para ela, então ela seja agora perdoada e receba o Espírito Santo. Em nome do Senhor Jesus. Amém. Beba do cálice agora, em nome do Senhor Jesus Cristo. Aleluia. Graças a Deus. Graças a Deus. Ao invés de você amassar o copinho, podia evitar o barulhinho, né? É chatinho, né? Sim ou não? Você quer participar do carnaval? Fazendo um barulhinho especial? Faça mais isso não. Ao invés disso, adore a Deus. Dê graças a Ele. Entregue para Ele o seu louvor, o seu amor. Quando a gente ama, quando a gente quer exprimir o nosso amor, a gente dá para essa pessoa, de alguma forma, ou presente, ou palavras que venham lhe satisfazer. Dê palavras de louvor a Deus aí onde você está. Se você não sabe, diga: ó, Senhor Jesus, eu te amo. Eu entrego a minha vida, eu entreguei, e a partir de agora eu assumo a fé em ti. Seja nas horas boas, nas horas más, não importa. Eu sei que agora a minha vida pertence a ti. A minha vida é responsabilidade tua a partir de agora. Fale com Deus. Louve a Deus aí onde você está. Em nome do Senhor Jesus. Graças a Deus.
Tens manchado tua alma e não podes. Tens manchado a tua alma e não podes. Contemplar o semblante de Deus. Contemplar o semblante de Deus. Só os cristãos de coração limpo. Só os cristãos de coração limpo. Poderão ter o gozo no céu. Poderão ter o gozo no céu. Meu amigo, meu. Hoje a escolha, vida ou morte, qual vais aceitar? Amanhã pode ser muito tarde. Hoje Cristo, hoje Cristo te quer libertar. Com seus olhos fechados, por favor, não diga nada. Deixa eu pedir a Jesus algo que eu tenho pedido diariamente, mas eu quero que Ele me dê resposta aqui agora. Espírito Santo, em nome do Senhor Jesus, assim como um dia o Senhor me chamou, me escolheu, eu sei que o Senhor está a chamar pessoas aqui agora para servirem a Ti, não só no coração, no espírito, mas colocar também no seu corpo, sua alma, seu espírito à disposição do Senhor, para o que der e vier daqui para frente. Em outras palavras, eu quero que o Senhor traga aqui no altar, aqui junto do altar, não para deitar no altar, mas para entregar no altar a sua vida e dizer: Senhor, a partir de agora, eu não vou mais viver para mim. Eu não quero mais viver para mim. Eu quero fazer a Tua vontade. Eu quero que o Senhor venha usar da minha vida, dessa vida que eu já entreguei para Ti, para ganhar outras pessoas para Ti. Por favor, não diga nada, amiga e amigo. Por favor. Se você agora, neste momento, percebe, você tem percepção, uma certeza, uma convicção de que você, que Jesus está a falar com você e que você aceita colocar sua vida no altar desde agora e para sempre, você colocar o seu futuro, o futuro da sua vida, completamente a serviço de Deus, no altar de Deus, então, por favor, com os seus olhos fechados, se você tem disposição, se você tem saúde física, e quer colocar a sua vida à disposição de Jesus, você saia do seu lugar e venha aqui junto do altar. Em nome do Senhor Jesus.
aproxime-se do altar de Deus. E então ofereça a sua vida a Ele agora. Você atendeu a voz do Espírito Santo. Ele falou. Ele te chamou. E você disse para Ele, eu estou aqui. Eis-me aqui, Senhor. Então, coloque a sua vida no altar. Fale com Ele. Faça a tua vontade. Eu estou aqui. Entrego a minha alma, meu espírito, meu corpo. Ó, meu Senhor Jesus. Eis aí essas pessoas que se colocam à tua disposição. Assim como os discípulos foram chamados, e eles nada sabiam, nada compreendiam, mas o Senhor os ensinou. O Senhor chamou homens comuns, homens, alguns brutos e letrados, como o caso de Pedro. Eles não tinham conhecimento da tua palavra, mas o Senhor os chamou. E eles ouviram a tua voz e largaram tudo. Essas pessoas atenderam a tua voz, a voz do teu espírito, para colocar toda a vida no teu altar, para te servir. Porque há pessoas que buscam ao Senhor porque precisam resolver os seus problemas. Mas há outras, meu Pai, há outras que reconhecem que precisam muito mais do que resolver problemas, elas precisam da sua salvação e serem usadas por ti para levar essa mesma salvação a outros. Ó Espírito Santo, toma posse dessas pessoas aqui agora, porque para isso o Senhor dá o Espírito Santo, para que nós possamos servir a ti, meu Pai. Não havia outra razão do Senhor derramar o Espírito Santo, porque Ele não veio para que nós venhamos conquistar neste mundo alguma coisa. Não, o teu Espírito veio para nos capacitar, para que nós possamos ganhar os que estão aflitos, perdidos. Então, Espírito Santo, essas pessoas vieram aqui ao altar para colocar a vida à tua disposição. Então venha sobre elas aqui agora, meu Senhor, para usá-las, porque não podemos fazer nada, absolutamente nada, se o Senhor não nos instruir, porque não é pela nossa inteligência, capacidade, sabedoria, não, meu Senhor, é pelo teu Espírito. Se não for pelo teu Espírito, então nada vai acontecer. Então derrama o teu Espírito aqui agora, Senhor, derrama o teu Espírito sobre essas pessoas. Receba aí, amiga, amigo, receba o Espírito Santo. Você colocou a sua vida à disposição do Senhor Jesus, então receba o Espírito dele, e o Espírito Santo vai te ensinar, o Espírito Santo vai te instruir, vai te dar sabedoria, vai te capacitar, o Espírito Santo vai te usar de acordo com a vontade dele. Receba então o Espírito Santo. Pode falar com o Senhor Jesus aí agora. Fale com Ele, fala: ó, meu Senhor, agora eu preciso do Espírito Santo, eu quero servir a Ti, mas eu não posso fazer isso sem o Teu Espírito. Diga isso a Ele agora, e o Espírito Santo virá sobre a sua vida. Receba agora o Espírito do nosso Pai, sejam batizados aí agora. Isso, pode falar com Ele, fale com Ele aí agora, pode dizer o que você quiser, pode falar: Senhor, eu te louvo, te exalto, eu quero ganhar almas, usa a minha boca, usa-me para falar de ti. Fale isso com ele aí agora, e ele vai te dar palavras, ele vai te usar, lá no seu trabalho, lá na sua casa, onde quer que você esteja, o Espírito Santo vai usar você, você vai exalar o perfume do nosso Senhor. Onde quer que você vá, então receba o Espírito Santo aí agora. Adore o nosso Senhor, toda a igreja, todos agora, adorem ao nosso Senhor, ao nosso Salvador. Isso, pode adorá-lo aí agora, pode glorificá-lo aí agora. Receba o louvor do teu povo, receba a adoração do teu povo. Se quiser erguer as mãos para ele, fique à vontade e adore.
adore o nome do nosso Senhor. Ele é grande, Ele quer ser exaltado, santificado através da sua vida. Ó, meu Senhor, nada te glorifica mais do que a salvação dos aflitos e dos perdidos, mas para que os aflitos aí fora conheçam a Ti, meu Senhor, é preciso que pessoas cheias do Espírito Santo cheguem a elas e falem do Senhor e levem a Tua palavra, o bom testemunho do Senhor, porque quem tem o Espírito Santo ganha almas com seu proceder, com seu caráter sincero, justo, verdadeiro, ganha almas não só quando fala, mas ganha pelo seu comportamento, porque é impossível uma pessoa ser cheia do Espírito Santo e não exalar o perfume do Senhor aonde quer que esteja. Então é isso, meu Pai, que é necessário. Faça derramar o Espírito Santo, faça derramar a Tua plenitude, a Tua glória, a Tua grandeza. Ó, vem, meu Senhor amado e querido. Então receba agora o Espírito Santo, receba a plenitude do nosso Pai. Espírito, Espírito, que desce como fogo, que desce como fogo, vem como em Pentecostes, vem como em Pentecostes, e encha-me, e encha-me de novo. Espírito, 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 que desce como fogo, que desce como fogo, aleluia, vem como em Pentecostes, e encha-me, e encha-me de novo. Eu adorarei, eu adorarei ao Senhor da minha vida, ao Senhor da minha, que me compreendeu, que me compreendeu, sem nenhuma explicação, sem nenhuma explicação. Cante forte, eu adorarei, eu adorarei ao Senhor da minha vida, que me compreendeu, que me compreendeu, sem nenhuma explicação, sem nenhuma explicação. Só vocês agora, bem alto, Espírito. Mais forte, que desce. Vem como em Pentecoste. E encha-me, e encha-me. Espírito, Espírito, que desce como fogo, aleluia, vem como em Pentecoste e encha-me, aleluia. Ó, meu amado Senhor, desça aqui como fogo, como foi no dia de Pentecostes, que seja aqui agora, que aconteça neste momento o que aconteceu naquele dia, porque todos estavam reunidos no mesmo lugar e de repente veio sobre eles o Teu Espírito, como vento impetuoso e veemente. Ó, Espírito Santo, venha nesta hora sobre as pessoas que Te adoram, meu Senhor Jesus, que Te louvam, sobre este povo que exalta, que glorifica o Teu nome, em o nome de Jesus. Minha amiga, meu amigo, receba agora o batismo com o Espírito Santo, em o nome do nosso Senhor, receba aí agora o Espírito do Deus Altíssimo, sejam batizados, sejam selados pelo Espírito do nosso Pai, e a partir de agora, Ele vai usar a sua vida, Ele vai te usar para que você venha
servi-lo, porque ele veio para isso. Ah, meu Pai amado, como é que uma pessoa vai te servir se ela não estiver cheia do Espírito Santo? Como é que uma pessoa vai ser um verdadeiro servo se não tiver o Espírito do Senhor? Quem não tem o teu Espírito não sabe o que faz, não vai saber como servi-lo. Mas aqueles que recebem o Espírito do Senhor recebem a tua mente, os teus pensamentos. Então receba o Espírito Santo em o nome de Jesus. Os pastores podem pôr as mãos para que essas pessoas sejam cheias, cheias do Espírito Santo, sejam cheios do Espírito do nosso Pai. Aleluia, aleluia, aleluia. Tu és maravilhoso e santo, digno de toda adoração, digno de toda glória, digno de toda honra e de todo louvor. Aleluia. Ó Santíssimo, grandiosíssimo, o nosso Deus é santo, é grande, digno tu és de toda adoração, de toda adoração, me rendo aos teus pés, me rendo aos teus pés. Cante alto, cante forte, ó Santíssimo, ó Santíssimo. Isso, só vocês, cante para ele. Que honra e que prazer. Exaltar teu nome, Senhor, te bendizer. Nós estamos agora nos instantes finais da reunião. Então, o que nós vamos fazer agora? Nós vamos cantar, você vai cantar, mas com toda a força. Você vai abrir agora os seus pulmões, a sua boca, você vai cantar essa parte dessa canção, ó Santíssimo. Você vai cantar com todo o seu ser. E na hora que você cantar, você vai ver o que vai acontecer dentro de você. Você vai ser tomado pelo Espírito Santo, pela força de Deus. Você vai ser tomado pelo poder do Espírito Santo. E você vai sair daqui transbordando de gozo e de alegria. Então, são os momentos finais. Você que está sentado, fique de pé para oferecer ao nosso Senhor o melhor nesses instantes finais da reunião. Então, solte a sua voz e cante. Ó Santíssimo, ó Santíssimo. Santíssimo, ó Santíssimo, grandiosíssimo, digno tu és, digno tu és de toda adoração, me rendo aos, ó Santíssimo. Só o Senhor é Santíssimo. Que honra e que prazer. Senhor, esse louvor é para ti. Nós estamos no final dessa reunião. E essas pessoas, meu Pai, que se colocaram à tua disposição, usa de acordo com a tua vontade. Prepare a cada uma delas e sirva-te, meu Pai, de cada uma. Ó, meu Senhor, nós te louvamos e te exaltamos. Muito obrigado, meu Senhor. Louvado seja o teu nome, não apenas agora, mas por toda a eternidade. Amém
e graças a Deus. Bem forte para o nosso Senhor, digno de todo louvor e de toda glória. Amém, amém. Olha, o Espírito Santo vai usá-los de acordo com a vontade dele. Amém? Você fez sua parte, você veio ao altar e se ofereceu. Agora o Espírito Santo vai fazer o que ele tem que fazer. Quem quer mais de Deus? Quem quer mais? Muito mais, mas muito mais mesmo. Quarta-feira, o estudo da armadura de Deus. Na quarta-feira, vamos buscar mais, vamos ouvir a palavra, vamos mergulhar na palavra do nosso Senhor. Olha lá, estudo da armadura de Deus. Quem tem vindo às quartas-feiras? Tem sido bom? Tem sido bom ou não tem? Vocês têm aprendido? Tem sido proveitoso? Então, se esforcem para que nesta quarta vocês estejam aqui, porque você vai receber o entendimento da palavra de Deus. E vamos buscar muito mais o Espírito Santo. Amém? Graças a Deus. Erga as suas mãos, que o Senhor te abençoe e te guarde. Que o Senhor faça resplandecer o seu rosto sobre ti e tenha misericórdia de ti. Que o Senhor sobre ti, sobre todos nós, levante o seu rosto e nos dê a paz, hoje e para sempre. E todos digam graças a Deus. Deus os abençoe. Muito bom dia. Vão em paz. Deus acompanha a todos. Bom dia.